Thank you.
You taught me the courage of stars before you left. How light carries on endlessly, even after death, with shortness of breath, you explain the infinite. How rare and beautiful it is to even exist. I couldn't help but ask you to see. Queria apenas voltar no tempo para dizer novamente. Eu quero estar mais próximo do teu olhar e viajar nesse mundo que só nos teus olhos eu posso ver. Eu quero gritar, e ainda que me falte a voz, ou te dizer bem baixinho no ouvido, agora é a nossa vez. Vou marcar no meu corpo a frase mais bela que existe de amor, e prometer nos meus beijos que só nos teus beijos eu quero viver. E quando acordares, eu quero lá estar, e vais perceber que o céu que tu procuras sempre foi teu. Eu quero estar ao teu lado pra sempre. Relaxa e deixa-me fazer-te sorrir. Aonde mais ninguém levou, onde o ar cheira a flores e as flores são espelho de quem eu sou. Eu quero gritar, ainda que me falte a voz, aceita agora a nossa vez. E quando acordares, eu quero lá estar, e vais perceber que o céu que tu procuras sempre foi teu. Eu quero estar ao teu lado pra sempre. Relaxa e deixa-me fazer-te sorrir. Deixa-me é ao teu lado que eu me sinto diferente.
sonho é real, podes crer. E quando a luz se apagar, faz ver que o nosso amor vai brilhar. Não sei se isso vai dar, nem eu, mas vamos resolver. Eu quero. O nosso amor não é de hoje, e mesmo que ele fosse, faria tudo de novo. E ainda que pareça louco, mas ouve. Pode ser difícil, mas nós vamos aguentar. Vamos reviver o nosso amor cada manhã. Sempre que me olhas, eu sei que vai correr bem. Nós nos deixamos. Eu não quero mais ninguém. E antes de mais, quero dizer a todos vocês que vocês são incríveis. Neste ano, neste último ano, o ano mais triste de sempre, para sempre, para mim e para a minha família, vocês não falharam. E passado um ano, vocês continuam a estar e continuamos a encher uma sala como esta. Por isso, muito obrigado a todos vocês. Eu costumo dizer que as pessoas são especiais, não porque estão todos os dias, mas porque não falham. E vocês não falham. E sentir que vocês desse lado sentem de uma forma tão intensa a vida de alguém tão especial como o meu irmão é algo realmente muito realizador. Hoje, o meu irmão faz 25 anos. O quanto ele gostava de tanta gente. Que festa e que celebração nós estamos a fazer hoje. De outra maneira, de outro sentimento, mas igualmente especial. Hoje apresentamos-vos uma história de vida. Não é um livro, é muito mais do que isso. Diário de um Filho de Deus. Espero que gostes, meu amor. Esta obra teve um empenho de muita gente. De coração, e por isso mesmo eu vou ter que perder aqui um bocado de tempo a agradecer-lhes. Primeiro a esta menina, maravilhosa, costumo dizer que é a mulher dos sete ofícios, que sem ela a apresentação e o livro não teria ficado igual. Tatiana Alves, podem seguir nas redes sociais. Quero agradecer à Teles Eventos, que se predispôs logo a estar aqui. Muito obrigado, sem vocês não teria este impacto. Quero agradecer ao Centro de Artes e Culturas pelo espaço. Quero agradecer ao Sr. Ângelo por estar a coordenar a apresentação. Muito obrigado.
Quero agradecer a uma senhora muito especial que está aqui à minha frente, que é a doutora Júlia, que estará para sempre guardada dentro do meu coração, nem que dure 200 anos, que predispôs tudo para que hoje pudéssemos ter um momento tão especial. Muito obrigado. Quero agradecer a uma das pessoas que, mesmo com 70 anos, continua a ser das pessoas mais inteligentes que eu conheço e está sempre pronto para tudo. Obrigado, Sr. António Correia. Quero agradecer a alguém que é meu irmão. De sangue, eu posso dizê-lo. Pá, desculpem lá, mas eu vou ter que mandar umas assim de vez em quando. Quero agradecer ao meu irmão de sangue, que era irmão do meu irmão também, que é o Leandro. Muito obrigado. Quero agradecer à luz dos meus olhos, à minha bestinha, que sem dúvida me leva a crer que Deus escreve direito por linhas tortas e que nós estamos sempre seguros na mão dele. Santiaguinho, és o amor da minha vida. Obrigado por dares alegria a esta casa. Quero agradecer à minha avó também. Tenho o melhor comer do mundo. Amo-a muito. E por último, quero agradecer aos meus pais. Se nascesse hoje, escolheria-vos novamente. Obrigado. Não tenho palavras para vocês. E por último, vou pedir que todos se levantem para ovacionarmos por quem estamos cá hoje. Parabéns, amor da minha vida. Pensei em mil formas de começar esta apresentação, de preparar o meu discurso, e sem dúvida que teria de começar desta forma. Tal como o meu irmão queria começar. Olá, sou a Sandro Lima. Tive leucemia. Sofri muito. Mas hoje estou aqui. Não é o meu irmão a dizer estas palavras, mas tenho a certeza que ele está aqui hoje, connosco, dentro dos nossos corações e para sempre no nosso caminho. Um dia destes perguntei a uma pessoa, uma senhora muito querida, quanto é que valia este livro? E essa senhora respondeu-me palavras que ficaram para sempre guardadas dentro do meu coração. Este livro não tem preço. Este livro é a história de vida de alguém sonhador que
que tinha todos os sonhos do mundo, até ao dia que a vida lhe pregou uma partida. É o livro de alguém que viveu com a morte ao lado durante 5 anos. Fez 2 transplantes, quimioterapias, imunoterapias, tratamentos inovadores, viajou para o estrangeiro à procura de cura. E o que mais me orgulha em ti, meu amor, sem dúvida, é que durante esses 5 anos continuaste a procurar o brilho na vida. E a vida para ti sempre fez sentido. És um exemplo para todos que estão dentro desta sala, quiçá para o país inteiro, e para nós é um privilégio tê-lo. Guardem-no bem, porque é muito especial. Pedi a Deus um irmão e Ele deu-me um ídolo e um herói. Não vivo revoltado, vivo agradecido. Obrigado, Deus, do fundo do meu coração, por me teres dado a melhor pessoa do mundo como irmão. O amanhã é uma ilusão, o ontem é uma memória. Vivo hoje, o agora, com muito amor, vontade e bondade. Não deixe nada por dizer, nada por fazer. Não deixe que seja tarde demais. Para sempre, e ri, sorri, muito, até ao último suspiro. Limatini. Para que morrer, quando há tanto para viver? Para que morrer, quando há tanto para fazer? Para que morrer? Sorri levemente com o rosto, olhei para o meu lado, entre as pálpebras caídas dos meus olhos, estiquei o braço, levantei a mão, fechei o punho e gritei: tudo vai dar certo. Até um dia me deitaram ao anoitecer e não acordaram ao amanhecer. E aí sim, morri. Voltei a sorrir, voltei a partir, voltei a perder e voltei a morrer. Até sempre, Limatini. A vida não é o destino, é a viagem. E a tua viagem continuará a ser feita e está aqui hoje. Para além de uma história de vida, é também algo que vai contribuir para pessoas que têm as mesmas adversidades na vida, crianças com cancro. Por isso, obrigado pelo vosso contributo. Eu costumo dizer que a dor é só para quem passa de perto, mas nestas situações não é para quem passa de perto, é só para quem as vive. Por isso temos muito, muito para aprender. Eu cá vou continuar esta caminhada que Deus me deu. E obrigado por mostrares tanta fé neste livro da Diário de um Filho de Deus. Obrigado por mostrares a tua voz escondida. Obrigado por mostrares como é que se olha para a vida, mesmo não tendo razões para olhar para ela. Há sempre motivos para sorrir. Por isso digo-vos, sorriam. Sorriam muito. Aproveitem esta apresentação e levem-na para sempre convosco. Sou a pessoa mais grata do mundo por ter uma sala cheia nestas dimensões.
E vou acabar da seguinte maneira. Podia dizer mil coisas, mas vou acabar assim. Nunca ninguém se irá esquecer de ti. És demasiado especial, demasiado único. Olha as pessoas que tu marcaste. O quão bom é ver este amor todo. Levar-te-ei para sempre, para todo lado. És o meu maior orgulho. És o amor da minha vida, para sempre. E sei que no fim, espero eu, daqui a muitos anos, Deus terá o nosso abraço. Guardado no melhor dos paraísos. Muito obrigado a todos. Guardem-no para sempre, porque o que está aqui dentro é o que nós viemos fazer hoje e representar. Amor. A vida é amor para sempre. E no dia que o amor acabar, nada fará sentido. Obrigado a todos. Boa apresentação. Esqueci-me só de anunciar a próxima convidada. Uma pessoa muito especial para mim, para o meu irmão, Pris. Boa sorte. Se me tivessem perguntado há um ano atrás onde estaria hoje, poderia dar mil respostas. Vários cenários diferentes, certamente a celebrar o teu aniversário contigo. Fosse onde fosse, numa festa enorme, numa casa cheia de gente e música alta, ou num cenário mais intimista, só com os teus. Mas nunca assim. Nunca a celebrar o teu aniversário desta forma. Confesso que me tenho sentido atordoada nesta última semana, mais do que o normal. Aliás, tenho-me sentido assim desde que a tua mãe me pediu para dizer algo neste dia. Não sabia se estaria à altura do que mereces, mas como foi dito por alguém para me acalmar, tudo o que é feito de coração e com amor sai perfeito. E apesar de ainda estar a aprender a transformar esta dor em amor, não é possível falar de ti sem o peito se encher de amor e sem o sorriso me invadir os lábios. Nada em ti era comum. E não era porque fazias por isso. Era porque era de ti. Tratavas os teus com maior amor e carinho e de uma forma tão simples e genuína que acho que nem tu tinhas noção do que irradiavas e transmitias. Quer fosse pelos teus gestos, através das tuas palavras, ou simplesmente pela presença ou tua forma de estar. Há pessoas que nunca trocaram uma palavra contigo e nunca tiveram a oportunidade de conhecer e, no entanto, já partilharam connosco o impacto que tiveste nas suas vidas. Essa energia não deixava ninguém indiferente. Acho que não tinhas noção. Se calhar até tinhas, mas eles não imaginam o que foi ter-te por perto. Hoje estamos aqui juntos para ver ser cumprido um dos teus sonhos. É verdade, é real. O teu livro existe. Eras um homem de sonhos, um sonhador. Tinhas muitos. Dizias todos os dias que o teu maior sonho era viver. E agora vais viver para sempre, através das tuas palavras, das emoções que escreveste, espalhado por este mundo fora. Vais tocar o coração de tanta gente. Vais partilhar a mensagem de esperança e fé que tanto querias. Vão ver o ser de luz que tu eras. Na verdade, acho que até eu me vou surpreender. Nunca foste mostrar o teu sofrimento. Raras foram as vezes em que o partilhaste e não era porque ele não existisse. Era porque a tua grandiosidade fazia com que o teu foco fosse partilhar a esperança. Passar esperança aos outros e mostrar que estavas bem. Sim, porque independentemente da tua fase, todos os dias a tua resposta era sempre a mesma.
Sim, meu bem, eu estou bem. Sim, meu anjo, eu estou bem. Sim, meu amor, eu estou bem. Tu estavas sempre bem. Mas, no fundo, a angústia e o medo também viviam nesse coração. Só mostraste isso uma vez. Estava em casa e mandaste uma mensagem a dizer: vem ter comigo ao sítio do costume. Estranhei. Nunca me mandavas mensagem, ligavas sempre. Era o sítio onde víamos o pôr do sol mais lindo do mundo. Liguei, não atendeste. Perguntei-te a mensagem, mas está tudo bem? Só me respondeste: vem. Nesse dia, em vez de vermos o pôr do sol, vimos as estrelas. Em vez do Sandro feliz e esperançoso, encontrei o Sandro desanimado. Questionava a vida, a sua origem e o seu destino, cheio de porquês. Se valia a pena, qual a razão de andarmos cá, o porquê de tanto sofrimento. Era abril. Tinhas feito o segundo transplante há poucos meses, em Barcelona, de onde tinhas voltado sem o título de doente. E agora ela tinha voltado. Era a leucemia de novo. Mas este desânimo durou pouco. E passado poucos dias, arregaçaste as mangas e encaraste-a com tudo, como sempre. Foi em 2020. Foi o teu verão. Essa é a tua beleza. A beleza da vida. E não falo da beleza exterior, essa todos vemos. Basta olhar para esta fotografia. Parece que foste desenhada ao pormenor. Tão lindo que és. Mas essa beleza não se compara à beleza que tens dentro de ti. Tenho saudades tuas, dos nossos cafés em que bebíamos água com gás. Saudades de me convidares para almoçar e me deixares pendurada. Saudades de apareceres meia hora depois, com a tua pochete na mão e com a camisola aos ombros. Saudades dos telefonemas com a tua voz de mel só para me convencer a ir levar-te natas a casa. Saudades de andar de carro contigo, ouvir músicas horríveis, mas que me fazia feliz só porque te ouvia cantar. Até te ver palito na boca, tenho saudades. A vida continua, dizem, mas continua diferente. Aguardo o dia em que a saudade será só uma saudade calma e serena. Para já, ainda dói. Dói muito. Podia falar de ti ao desafio, mas há sentimentos que nunca vão ser palavras. E nunca conseguirei deitar para fora o que sinto. Não posso terminar o que tenho para dizer sem agradecer a esta família a honra deste convite e obrigada por me acolherem e me abraçarem como família também. São maravilhosos. O Sandro tinha que sair alguém. Agradecer em especial ao André e aos longos meses que ele tem dedicado para poder oferecer esta prenda linda ao irmão. Têm sido horas infinitas. Eu sei que sim. E a ti, meu amor, ontem ouvi uma frase. No fim, o amor que recebes é igual ao amor que dás. Espero que consigas sentir todo o amor que se vive nesta sala. Parabéns, meu anjo. Chegou a tua hora. Vamos lá. Parabéns, meu anjo. 25 anos. Inicialmente, começo por te agradecer, da minha parte e de todos os teus amigos, por todos os momentos que vivenciámos e por todas as aprendizagens. Deixaste-nos muita saudade. Saudade que não cabe no peito. Mas sabemos que estarás sempre connosco e a olhar por nós. Esperamos todos que um dia nos encontremos novamente para relembrar todos os momentos passados. Parece que foi ontem, a última vez que falámos, e ao mesmo tempo parece que já passou uma eternidade. Escrevo-te de coração apertado, mesmo sabendo que nunca conseguirei demonstrar tudo o que sinto por ti. Sempre te admirei, sempre foste um exemplo a seguir para mim e sempre me encheste de orgulho. Nascemos juntos, crescemos juntos e caminhámos sempre juntos. Apesar da distância, muitas das vezes, sempre estivemos perto. Sempre estiveste lá quando eu precisei e dei sempre o melhor de mim para estar lá quando precisaste. Há momentos
em que falta um riso ou uma gargalhada. Há momentos em que falta uma palavra ou um conselho. E há momentos em que falta apenas a companhia. Companhia de muitas e muitas horas. E cheia de momentos e recordações para serem contados e relembrados. Ao início faltava-me a tua chamada, que fazias todos os dias, quando eu saía do trabalho, para saber se demorava a ir ter a tua casa. Pois começou a vir a saudade. Saudades tuas, dos nossos momentos entre família, entre amigos, das nossas conversas e dos teus conselhos. Sobre a vida, sobre amor. E agora? Agora guardo as recordações do tempo que passámos juntos. E que felicidade tenho eu. E que agradecido que sou. Por ter tido na minha vida. E por ter tido uma relação tão próxima contigo. Sinto que deixaste um vazio em mim. E em todas as pessoas que te amam. Mas sei que estarás sempre connosco. Nos momentos de alegria e de tristeza. Só te quero agradecer por tudo aquilo que vivi contigo e tudo aquilo que me ensinaste e como me ensinaste a encarar a vida. A vida é passageira, mas o amor e a saudade serão sempre eternos. Nunca foi um adeus, será sempre um até já, meu irmão. Amo-te muito. Senhor António. Muito boa noite a todos. Obrigado por terem vindo. Homenagem ao Sandro, feita em poesia pelo avô. Sandro, no dia do teu aniversário, ganhei um pouco de coragem para te fazer estes versos e te prestar a homenagem. Foi no dia 9 de agosto de 2021 e um ano como este eu não desejo mais nenhum. Porque perdi minha sogra, um neto e um irmão. E a toda a nossa família partiu-nos o coração. ...1643 dias que andaste a sofrer e ao fim de tanto tempo acabaste por morrer. Ganhaste tantas batalhas, sem castelos nem muralhas, quando estavas na terra. Mas quando chegou a hora, partiste e foste embora e assim perdeste a guerra. Sim, perdeste a guerra. Mas eras pessoa sincera, muitos te tiravam. Muitos te tiravam o chapéu. Por isso Deus te chamou e da certeza que guardou para ti um lugar no céu. Ficámos todas de rastros, porque acabou-se a alegria. Depois da tua partida, chorámos de noite e dia. 4 anos e meio a sofrer, com tanto choro à mistura, agora rezámos por ti lá na tua sepultura. Deixaste tantos amigos e tão bem os teus amores, que te faz uma visita e traz-te um ramo de flores. Sandro, tão cedo partiste, nem sequer te despediste dos teus amigos leais, que eram os teus avós, os teus irmãos e os teus pais. No dia que tu partiste, ficou a triste recordação, e que Deus te tenha no céu, como nós no coração. Agora, só peço a Deus, porque eras bom rapaz, para te ter ao seu lado, e que descanses em paz, meu amor.
Doutora Júlia, vamos lá. Só quer ver os beijinhos. Boa noite. Um grande abraço para todos e para todas. É muito bom ver esta sala cheia e, acima de tudo, ver esta sala cheia de amor. Porque é isto que hoje aqui se trata. É uma homenagem, mas, acima de tudo, uma grande declaração de amor a uma pessoa que marcou todos nesta sala. Temos isso em comum, de uma forma ou de outra. O Sandro cativou-nos, tal como no livro, no belíssimo livro do Príncipezinho de Saint-Exupéry, em que o nosso Príncipezinho também sentia cativar aqueles que com ele contactavam, aqueles que com ele conviviam. E aqui ninguém, não há ninguém indiferente ao Sandro. Por isso, deixar aqui uma palavra muito especial para a mãe, que eu tive o prazer de ir falando, sobretudo nestes últimos dias, para o pai, para os irmãos, para o Santiago, em especial para o André. O André eu conheci 15, 16, um jovem. Um dia, o Sr. Correia, meu grande amigo, de longa data, diz-me: tenho um neto que gostava de apresentar um livro. Eu, na altura, até achei que era o Sandro. O Sandro já tinha 21, provavelmente. Mas não, era o André, com 15, 16 anos. E a nossa biblioteca foi o palco dessa apresentação. E eu fiquei completamente fascinada com um rapaz tão novo a falar daquela maneira, com uma desenvoltura, com todo um vocabulário fantástico. Nesse dia também conheci o Sandro e conheci também mais de perto a família. E tenho a certeza que cada um de nós aqui dentro, de uma forma ou de outra, estamos completamente tocados pela forma como ele viveu, pela sua coragem, pela sua resiliência, pela sua resistência também. Quando, se calhar, aos 20 anos, um jovem lhe acontece o que aconteceu ao Sandro, uma leucemia, uma doença grave, a tendência é revolta. Revoltamo-nos. Porquê? Porquê a mim? O Sandro não se revoltou. O Sandro sorria, dava coragem à família, dava coragem aos amigos. O Sandro era, de facto, uma extraordinária imagem de superação. Um extraordinário exemplo que fica para todos nós. E este livro, André, de facto, não tem preço. Quando me perguntaste quanto vale este livro, ele não tem preço. Porque ele não é um livro. Ele é uma história de vida. E é, sobretudo, um exemplo. É, sobretudo, uma inspiração para todos aqueles que o lerem. Para todos aqueles que tiverem o privilégio de perceber, de entrar na cabeça do Sandro e de perceber a sua doçura, o seu amor, a sua sensibilidade, a sua coragem, a sua resistência, a sua resiliência. E é isto que vai tocar outros tantos, não só os que estão nesta sala, mas outros tantos. Porque o livro, além disso, é um livro solidário. É, mais uma vez, um livro de amor que vai espalhar amor, porque vai ajudar outros tantos que, como o Sandro, passaram também por este momento difícil. Que será, com certeza, também o resultado da venda, que muitas outras crianças poderão ser ajudadas e poderão ter um pouquinho mais de alegria na sua vida. Por isso, eu também queria agradecer à Aurora, queria agradecer ao André, queria agradecer a toda a família, o também sentirem que este livro é uma dádiva de amor e é com este resultado que vão continuar a transformar o mundo e que vão continuar a levar esta mensagem que o Sandro deixa a todos. Mensagem de amor, mensagem de paz, mensagem de esperança e, acima de tudo, uma mensagem de fé. Porque foi isso. Ele, isto é o diário de um filho de Deus, ele podia de facto ter-se revoltado, mas não. Encontrou na fé a força para se agarrar, para dar a volta e para deixar-nos a todos esta mensagem. E eu tenho a certeza, André, que o Sandro está aqui, o Sandro está aqui connosco. Não morre quem está no nosso coração, não morre quem nós amamos e não morre quem nós continuamos a ter presente, porque ele está aqui. E um dia, porque também sou uma mulher de fé, um dia, com certeza que nos encontraremos todos e com certeza que daremos esse grande abraço. Por isso, muito obrigada por terem escolhido Vila Verde. Queria agradecer ao Sr. Professor, nosso maestro, Edílio Nunes, que sempre também de braços abertos nos
nos aqui ajuda a fazer aqui umas sessões extraordinárias, ao Ângelo, que também está cá hoje, a coordenar toda esta sessão, agradecer ao Centro de Artes e Cultura por sempre nos disponibilizar este espaço, agradecer a todos e a cada um de vós por estarem aqui e o ajudarem a comemorar este aniversário, que é um aniversário que ficará para sempre, para cada um de nós, que ficará como uma marca, uma grande imagem de fé, de superação e de esperança. Muito obrigada a todos. Um grande, grande abraço à família, em especial à mãe, ao pai, ao Santiago, ao André, ao avô António Correia, à avó Júlia, que tem o mesmo nome que eu, a todos aqueles que também aqui estiveram, aos melhores amigos, a todos e a todas, porque cada um de nós leva com certeza o melhor do Sandro, o seu sorriso, a sua simpatia, a sua fé, a sua ternura e o seu amor. Muito obrigada a todos. E estes são os meus colegas, os doutores palhaços da Operação Nariz Vermelho. Hoje estamos aqui para celebrar o nosso encontro com o Sandro e para dar os parabéns à sua família pelo lançamento deste livro e por deixarem viva a sua memória. Agradecer principalmente, muito obrigada, a possibilidade destes encontros entre os palhaços e as crianças. Encontros esses que já existiram alguns e que ficarão para sempre na nossa memória, e dos outros que ainda estão para acontecer. Muito obrigada, Sandro, pelo nosso encontro. Obrigado. Obrigada. Obrigado. Obrigada. Obrigado. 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 De julho de 1997, nasceste tu, meu Sandro, um dos meus maiores tesouros. Ensinei-te a andar, a comer e a falar, e tu ensinaste-me o verdadeiro sentido da palavra amar. Eras um menino lindo, cheio de vida, cheio de energia. Querias viver tudo com tanta pressa e tanta intensidade. Parece que já sabias que o tempo era tão pouco. Fostes tão feliz. Tinhas tantos sonhos, dizias-me sempre, mãe, tenho todos os sonhos do mundo em mim. Lutaste atrás deles com todas as tuas forças, sonhaste ser jogador de futebol. Correstes por todos os clubes atrás do teu sonho, mas a sorte nunca quis nada contigo. Fostes para a faculdade, sonhaste com a comunicação social e tudo corria bem, estavas tão feliz. E a vida pregou-te a partida mais dolorosa que alguém pode ter, leucemia. Sabes, meu Sandro, nunca te contei, mas hoje vou-te dizer. Quando partistes para o Porto, com 14 anos, dormia no teu quarto mais o pai, para matar saudades, e numa dessas noites tive um sonho. Sonhei que tinhas partido, foi tão real, chorei a noite inteira. O pai só me dizia que era um sonho. Mas eu
Não conseguia parar de chorar. Tive tanto medo. Sabes, senti a dor que tenho hoje. Quando ficastes doente, a primeira coisa que me veio à cabeça foi o sonho. Hoje sei que foi um sinal de Deus para me dizer que tu ias embora, para sempre, para junto dele. Sim, porque tu és um menino de Deus, onde eu tive o privilégio de ser tua mãe. E que bom que foi, meu amor, meu Sandro. Sonhastes, lutastes, com todas as tuas forças, contagiastes tudo e todos com o teu amor e a tua alegria. Deixastes família, amigos e namorada devastados com a tua partida. Eu e o pai, o André e o Santi, ficámos destruídos. E hoje estamos aqui, todos juntos, no dia do teu aniversário e o lançamento do teu livro, que era um dos teus sonhos. Tens aqui a tua família, que tanto amavas, os teus amigos, que tanto te orgulhavas, e a tua menina, que tanto gostavas. Espero que estejas no meio de nós e estejas muito feliz e orgulhoso. Estamos aqui para te dizer o quanto te amamos e tão bom foi ter-te nas nossas vidas. Sabes, o teu Santi está tão crescido. Diz que tem tantas saudades tuas. O André está a seguir os teus passos. O pai, o teu herói, chora de saudades. O avô e a avó sentem tanto a tua falta. E toda a família. E eu morro todos os dias com saudades tuas, da tua doçura, das tuas palavras que me davam força todos os dias. Vais ser sempre o meu menino, doce, meigo, maravilhoso e único. Que saudades do telefone que não toca, a dizer: bom dia, minha rainha, como estás, mãe? Sabes, dou por mim olhar para o céu, a falar contigo e a procurar-te no meio das nuvens, ver o teu sorriso lindo a olhar para mim. Dava tudo para te ver, nem que fosse por um segundo. Vou viver na esperança de um dia te voltar a encontrar e abraçar de novo. Até lá, vou guardar-te para sempre no lugar mais bonito do meu coração, até à hora da minha partida. Vamos amar-te para todo sempre, nosso Sandro. Não é uma boa noite, mas quero vir agradecer-vos. Obrigada a familiares e amigos por estarem presentes neste dia tão especial, o lançamento do livro e o dia do aniversário do meu querido filho, Sandro Lima. Hoje o nosso anjo faz 25 anos, sim, porque para o teu pai, mãe e irmãos estás sempre presente. Quero agradecer à Presidente da Câmara de Vila Verde, Doutora Júlia, pelo carinho demonstrado e por ter disponibilizado este espaço. Quero agradecer também ao Dr. Machado por toda a ajuda que deu ao meu filho André. Quero agradecer ao meu sogro por ter sido sempre incansável e um obrigado aos dois por serem uns avós maravilhosos e por todo o amor que dão aos nossos filhos, porque para mim os meus filhos são os meus super-heróis e os meus ídolos. Quero agradecer à minha menina por se preocupar sempre com tudo e com todos. E um agradecimento especial ao meu querido filho André. Obrigada, meu amor, por teres tido a coragem de realizar o sonho do teu irmão. Eu ainda não li uma palavra deste livro, mas como pai, sinto que foram folhas choradas e choradas foram por ti organizadas. Sandrinho, onde estiver, está muito orgulhoso de ti, assim como todos nós. Amo-vos muito. A Deus quero agradecer por me ter dado um filho tão maravilhoso, tão amado, que deixou a sua marca, porque o meu querido filho Sandro Lima é amor, alegria e saudade.
E porque tudo o que Deus nos tira também nos dá, deu-me a tua fotocópia, o nosso Santiago. Obrigada, meu Deus, por me dares força e coragem para caminhar. Obrigada a todos de coração. Yeah.
eu vou só dizer uma palavra ao meu querido filho Sandro Lima, o meu Santiago desorientou-me logo. É para só dizer uma palavrinha aqui ao meu querido filho. Meu querido filho, quando eras pequenino, era um pai vaidoso. Quando jogavas futebol, os meus olhos brilhavam. Quando estavas na faculdade, era um pai orgulhoso. Hoje, és o meu anjo da guarda. É só isso. Não acabou esta apresentação. Está quase. Mas ninguém tem a capacidade de acabar esta apresentação. E só uma pessoa é que tem a capacidade de acabar esta apresentação. Por isso, obrigado. Só isso. Agradecer aos meus pais, que sem eles nada disto era possível. E quero-vos agradecer a todos por proporcionarem momentos como estes, que sabem que para mim o mais importante da vida não são as coisas, mas são as pessoas. E pessoas como vocês, é incrível, e levo vocês para sempre no meu coração. E espero que estejamos cá muitos e longos anos, para que vivamos e sejamos felizes com as pequenas coisas que a vida nos dá, que são, na verdade, as grandes coisas. Por isso, agradeço-vos no fundo do meu coração, amo-vos muito a todos e que estejamos cá para sempre. Um beijinho muito grande. The moment is all we are. Quicker, quicker. Who cares if one more light goes out? Sandro, a nossa luz, a nossa energia, o amor, a força, o coração, a perspicácia, a amizade. O Sandro era amado por todos. Onde ele estava, o mundo à volta desligava-se. Na altura em que sofria por amor, ele dizia-me sempre: não chores, a vida é tão linda. Aprendi a amar a vida com ele, aprendi a amar-me com ele. Vão ficar para sempre as memórias daquele sorriso sincero, do exemplo de força e determinação, e as histórias que partilhava connosco. Eu não sei se nos voltaremos a ver, meu amigo, mas se isso calhar de acontecer, eu tenho tanto para te contar. Parabéns, meu anjo. Amamos-te muito. Até vocês.
Muito obrigado. Quero estar mais próximo do teu olhar e viajar nesse mundo que só nos teus olhos eu posso ver. Eu quero gritar e ainda que me falte a voz, ou te dizer bem baixinho no ouvido, agora é a nossa vez. Vou marcar no meu corpo a frase mais bela que existe de amor e prometer nos meus beijos que só nos teus beijos eu quero viver. E quando acordares, eu quero lá estar. E vais perceber que o céu que tu procuras sempre foi teu.